Eu também? Ah, não. Tô ligando pra gente no meio do vídeo. Quem tá ligando? Cego. Cídio. É quem? Meu Deus. Cabeça de sirene. E aí, meus podinhos, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Cídio. E galera, seguinte, hoje eu vou fazer um vídeo diferente. Eu vou lançar um desafio para o Igor e também um desafio para o meu irmãozinho, que é assistir o filme do Cabeça de Sirene aí, o Sirenhead, às 3 horas da manhã. Então já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e segue a gente lá no TikTok, no Instagram, os Pandas YT. E galera, é o seguinte, ó, eu já preparei tudo aqui. Preparei a pipoca já tá preparada para assistir o filme do Cabeça de Sirene. Tem aqui também o Guaranatanzinho, que também tá preparadozinho para assistir o filme. Aqui os copos, tá tudo aqui preparado para poder assistir o filme do Cabeça de Sirene às 3 horas da manhã. E a gente vai ver se acontece alguma coisa, porque dizem as pessoas que quando você assiste o filme do Cabeça de Sirene às 3 horas da manhã, acontece um monte de coisa, a casa começa a tremer, o Cabeça de Sirene aparece. Mas eu não sei se isso é verdade. A gente vai conferir agora, então eu vou chamar eles pra assistir o filme do Cabeça de Sirene, ok? Então vamos lá, vou chamar eles agora mesmo. Deixa eu abrir aqui a porta, cadê eles? Ah, epa, o que vocês estão fazendo? Estão jogando aqui. Estão jogando? Eu tenho uma proposta pra fazer pra vocês dois. Que? Não sei se vocês vão aceitar, mas vai ser muito bom. Por favor, vocês têm que aceitar. Ai, a gente não tá fazendo nada, né, João Lucas? É. Ó, vou dizer o que é então. Eu quero que vocês dois venham assistir o filme do Sirenhead comigo às 3 horas da manhã. Como é, Cígio? Sim, que você venha assistir. Lançou comigo. Lançou um filme? Sim, o novo filme. Como é, Tito? Sim. O filme? Sim, do Cabeça de Sirene às 3 horas da manhã. Claro que eu vou! Claro que eu vou! Ainda bem, gente, eles toparam a minha ideia. A gente vai assistir agora, então, o filme do Sirenhead às 3 horas da manhã, né, Igor? É isso aí, suba aí, irmãozinho, vamos assistir esse filme aí! Bora lá, suba nele, faça dentro no cavalo! Uhul! Bora lá, suba no cavalo! Bora lá! Agora bora lá! Vamos assistir o filme do cabelo, preparei tudo já, viu? O chique é pipoca já? Tá tudo preparado aí. Ah, o bicho é brabo, o bicho já preparou até pipoca, refrigerante. Foi, eu preparei um monte de coisa. Cadê os copos? Trouxe nenhum, foi? Foi, por causa que eu tô fitness e você também, se você não tá bebendo mais refrigerante. Foi, ai. Só quem tá bebendo agora é o irmãozinho. Irmãozinho, aí vai cair. Então, eu preparei essa pipoquinha. Preparei o refrigerante. Ai. Então, cada quem senta no seu lugar. Irmãozinho, Igor, senta aqui no meio. Do lado dele, que galera, porque eu também vou deixar filmando essa reação. Ó. Aqui tá outra câmera. Peraí, eu tô preparando tudo, explicando pro pessoal como é que vai ser. Olha aqui então, ó, gente. A câmera já tá aqui posicionada. Vou botar pra gravar. Vocês estão preparados mesmo, né? Tô. Eu sabia que tinha filme. Ó, eu quero só. Eu quero só ver se vocês estão preparados mesmo. Então aqui, ó, já tá tudo preparado. Aqui a telinha. Tá boa, né? Opa! Ei, tem que esperar começar o filme! Seu ladrão de pipoca! Ele começou, hein? Você é um ladrão de pipoca, tem que esperar começar o filme! Então bora lá! Oi, eu vou pra aí, viu? Vou pra aí, viu? Estão preparados? Tô! Bora lá então, viu? É um filme muito assustador? Olha, até Pandora tá participando. Eu não sei. Eu não assisti ainda do filme. Não assistiu ainda? Não, vou assistir agora. Então bora lá, gente. Deixa eu pegar aqui meu celular que eu vou transmitir o filme pra televisão. Bora lá, agora vamos ficar só em silêncio que a gente vai assistir. Deixa eu apagar as luzes pra ficar mais emocionante. Ai, mas se eu apagar as luzes ninguém vai ver a gente. Então deixa acesa mesmo. Ainda bem que são 3 horas da manhã, gente. Ai, meu Deus do céu. Ai, Pandora, desculpa por ficar em cima de você. Ai, galera, ali, ó. Tá ali a televisão, eu vou transmitir então pra lá agora o filme do Cabeça Vai, de Sirene. Go. Então vamos lá, né, gente? Vamos ver. Vamos assistir o filme. É, vamos lá. Ai,
já começa assim, o cara jogando as pedrinhas aí. Eu adoro fazer isso. Eu gosto muito. Jogar pedra na água. Lembrando que é o filme do Cabeça de Sirene, gente, 3 horas da manhã. Dizem que se assistisse umas 3 horas da manhã acontece algo muito terrível. Esse filme eu nunca vi. O que é isso? Você encontrou alguma coisa, alguma pista. Meu Deus! Meu Deus! Que isso? Eu saio um papel com. Eu já corri aí! Um mundinho já que. Um casaco agora! Novinho, cheio de sangue! Eu corria. Eu corria. Ai, meu Deus do céu, também. Meu Deus do céu, olha isso. E o que ele tá escutando? Um barulho. Você sabe de onde que é? Caraca! Está vindo no chão! O sapato! Ele encontrou um sapato, uma jaqueta. Não. Essa pessoa tá desaparecida. Porque ninguém vai deixar um sapato para trás. Lógico, o Saruman Red deve ter pegado essa pessoa. Olha lá ele, ela apareceu. Será que dentro da sirene dele tem uns dentes? Dentro da sirene dele, da cabeça, tem uns dentes. Acabou pra trás. Eu não ia atrás dele, não. O cara foi atrás do Saruman Red, como assim? Eu não ia. Não ia. Ele é bem rápido, viu? Aí, como é que ele sobe rápido a montanha? Eu não ia. E vou ter que. Eu também não ia, não. E se o Saruman Red aparecer, eu saio correndo e deixo todo mundo aqui. Ai! Ai, ai! Meu Deus do céu! Que surto! Olha, agora a gente agora. Corre, meu filho! Vai, corre logo! Pula! Corre, meu filho! Isso, não! Não acredito. Não é possível, não. Vai! Não adianta, o Saruman Red é muito rápido, não tem como você correr mais que ele. Já era, vai que eu vou morrer. Ele vai pegar ele. Vai pegar ele. Não tem como correr, não. Impossível, impossível. Ai, o braço! Meu Deus! Ele viu! Ai, meu Deus, não é possível isso? Que nojo, aê! Ai! Meu Deus! Pegou ele, irmãozinho! Morreu! Eita, poxa, pegou a polícia. A polícia foi atrás, aí horas depois, aí o que aconteceu? Não! Eita! Deu até medo, não foi, Igor? Com medo? Foi. Você ficou com medo, irmãozinho? Ah, eu também fico com muito medo, Igor. Que tal a gente assistir um outro filme agora? É. Tem outro? Eu acho que tem, mas... Até agora não aconteceu nada, né? Porque diz que 3 horas da manhã, quando você assistir um filme do Cabeça de Sirene... É. Acontece alguma coisa, mas até agora não aconteceu nada, então dá pra gente assistir outro filme, hein? Não gosto de outro, o pessoal fala que se de 3 horas da manhã sempre dá coisa errada antes de... É, mas eu vou pegar mais pipoquinha aqui pra ficar com mais energia. Eu também? Ah, não, tô ligando pra gente no meio do vídeo. Vem cá, ligando. Cego. Cídio. É quem? Meu Deus! Cabeça de sirene! Como isso é possível? Ai, meu Deus do céu, eu vou sair agora. E vamos na tenda. Ai, meu Deus, eu daqui. Não. Ai, meu Deus do céu, galera, vou até botar. Ele desligou. Ai, meu Deus do céu, ele desligou. Ele não desligou a ligação. Ai, meu pai eterno. Galera, o Cabeça de Sirene tá ligando pra gente. O Cabeça de Sirene tá ligando pra gente. Ai, meu pai eterno. Se isso tá aqui de novo. De novo, ele tá ligando no celular, Atendo? Eu não sei, o que você acha? Atendo ou não atendo? Ai. Não atender. Tô com muito medo. Meu Deus do céu, ele não se atender, eu acho. Ai, meu Deus, vamos ver. Alô?
céu, atenda aí, atenda. Entendi. Císio! Quem tá falando? Amigo do céu! Ai, meu Deus! Desliga esse negócio aí, irmãozinho! Desliga, desliga! Ai, meu Deus! Ai, pronto, desliga, desliga! A luz acabou! Foi! Ai, meu Deus do céu, eu, Igor, só pra essa televisão, vou do nada também piscar aí agora! O Cisio, olha aqui na porta, Cisio, olha na porta! Ai, meu Deus, o quê? Eu vi um negócio na porta! Peraí. Ah, tá fechada, graças a Deus ninguém vai entrar aqui não. Eu disse que não era pra assistir isso 3 horas da manhã, Igor. Eu disse isso! Ai, ai, meu Deus, meu Brasil! Ai, você tá caindo, eu senti umas coisas aqui perto, me puxando. Ai, cadê a gente olhar então pelo trigo da fechadura da porta, se tá acontecendo alguma coisa. Ai, eu não sei não, meu Deus do céu, irmãozinho, e agora? Não tem. Ai, meu Deus do céu, tô com medo. Eu também tô com muito medo. O que a gente tem que fazer? Ai, meu Deus do céu. E ai, agora? Meu Deus. O cabeça de sirene tá coisando, irmãozinho. E agora? E agora? Eu tive uma ideia. Qual? Que toda a gente olha pelo buraco da fechadura. Vamos olhar pro buraco, bora. Vamos lá, para o buraquinho. Vamos lá, vamos, irmãozinho. Ai, vamos você na frente. Você. Vai, irmãozinho. Vai, irmãozinho. Então eu vou com você. Não tem celular. Mas segura a minha mão. Mas não tem como, eu tô com as duas mãos ocupadas. Ai, eu vi uma coisa correndo ali. Eu vi na TV, eu vi. Essa poxa. Eu vi também. Eu tô escutando barulho de sirene também. Peraí, galera, vou olhar. Vou tentar olhar o que é. Vou tentar olhar o que é. Ai, meu pai eterno do céu. Ai, buraco, meu irmãozinho. Galera. Ai. Eu vou olhar pela fechadura. Aqui vocês vão ver o que tá acontecendo então, viu? Ai, meu Deus do céu, gente. Ai, não sei não. E agora, irmãozinho? E agora? Ai, muito perigoso. Muito perigoso. Ai, meu Deus do céu, gente. Acho melhor terminar o vídeo, né, irmãozinho? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, eu vou encerrar o vídeo, então. Ai, meu Deus! O mundo está muito assustado, irmãozinho. Vem pra cá, irmãozinho! Foi embora de sirene, tá? Vem pra cá, irmãozinho! Galera, então vamos encerrar aqui o vídeo. E a gente vai ter que ficar aqui trancado, então. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. O cabeça invadiu aqui a casa, gente. Foi muito perigoso assistir isso às 3 horas da manhã. É isso aí, então segue a gente lá no TikTok, Instagram, os pandas YT. Galera, vamos ficar aqui em segurança. É isso aí, então a gente tem um próximo vídeo e falou!